A Associação Ferroviária de Esporte, mais conhecida como Ferroviária Clube de Araraquara, interior de São Paulo, fundada em 1950. E tem um atleta aqui de Rolim de Moura que está indo para lá fazer um teste e representar a cidade de Rolim de Moura. A expectativa é muito grande de chegar lá, fazer um trabalho bom e poder passar no teste. Quanto tempo você vem jogando já bola, Cíntia? Faz uns 4 anos que eu estou aqui na escolinha. A expectativa é muito grande, né, que a minha família toda quer que eu seja uma jogadora de futebol. Realizar o que é o meu sonho também, chegar lá e mostrar tudo que eu sei fazer e, se Deus abençoar, passar. Eu venho treinando esses tempos de lateral, eu era zagueira, só que aí lá eu vou fazer teste de lateral. Estou bastante confiante, eu bato com as duas pernas, então para mim qualquer lado dá, mas eu vou na lateral direita. Não foi muito fácil conseguir a avaliação para a Cíntia. Quando ela entrou na escolinha aqui há 4 anos atrás, foi passado para os pais que a gente, o nosso objetivo não era trabalhar com o feminino. Mas ela foi mostrando ao tempo, né, jogou várias competições com a gente, foi campeã com nossas categorias aí no estado e mostrou que tem potencial, né? Então a gente conseguiu um contato aí através dos colegas da gente, observadores técnicos, e conseguimos marcar uma avaliação para ela no Ferroviário. É uma estrutura bacana, né? O único investimento que ela está tendo é a passagem para ela ir, e lá estadia, tudo custeado pelo clube. Então, assim, muito bacana, assim, estar preparada, né, ao meu ver, assim, entre as meninas, na categoria dela. Então, assim, a escolinha está muito contente e espero que a Cíntia vá lá, faça o que ela sabe fazer, que foi muito bem preparada durante esses 4 anos, jogando entre os meninos, né. Ela também treina futsal com o pai dela, também ajudou bastante na preparação. Tenho certeza que é mais uma porta aberta para a escolinha e ela vai representar bem lá para que a gente possa estar... Se caso aparecer outras meninas também, a gente possa estar ajudando aí, né? Porque é muito difícil, igual você falou. Agora que, com a nova lei, é obrigatório cada clube da Série A do Brasileiro ter um clube, ter uma categoria feminina, né? Então, assim, isso vai ajudar bastante o futebol feminino. Tenho certeza que vai ser bacana para ela. Ela está feliz, está contente. E a gente também fica feliz em poder participar dessa trajetória dela.